e estreou nesse dia 2 de junho na plataforma da Netflix a série Warrior Nun. Essa série traz algumas polêmicas, pois se trata de freiras guerreiras. Você gosta dessa temática? Ficou sabendo aí dessa série? Não? Então fica aí que eu vou te explicar tudo. Vamos nessa! Fala, meus cinemaníacos! Joãozinho Mesquita na área e hoje nós vamos falar sobre a série Warrior Nun. E se você quer saber mais sobre isso, já deixa aquela curtida para nos ajudar. Se inscreve no canal, cara, se você for novato, e vai me ajudar bastante essa sua inscrição. Então, fideliza aí, galera, e vamos nessa! Essa série possui classificação como ficção científica e fantasia, mas também essa série tem classificação indicativa para maiores de 16 anos. E fica ligado nisso aí, pois tem cara de série adolescente, e realmente parte dessa série tem características de série adolescente, porém ela também tem umas características aí de série adulta. Segundo a avaliação do portal IMDb, a nota recebida pela série Warrior Nun é de 6,5. Acho que foi uma nota boa, pois está um pouco acima da média de avaliação. Na Netflix, essa série ainda não possui nota de relevância, pois ainda é muito recente na plataforma. Porém, ela está tendo uma boa recepção, e essa série é original Netflix, e possui essa primeira temporada com 10 episódios e cerca de 40 a 50 minutos cada. Ela é uma adaptação dos quadrinhos criados por Ben Dunn em 1994, afinal é inspirado na HQ Warrior Nun Ariella. A adaptação da Netflix foi gravada em vários locais da Espanha, e algumas cenas mostram que ela foi gravada em Ronda, Antequera, Málaga e Sevilha. Afinal, como a própria série mostra em legendas, que esta série foi gravada na Espanha. A série Warrior Nun é protagonizada pela personagem Eva, que é interpretada pela atriz Alba Batista. Eu não vou negar, não conheci a atriz portuguesa, mas gostei dela como protagonista. A ficção científica conta a história de uma jovem chamada Eva. E essa jovem morava em um orfanato. Ela era paraplégica e não podia se mover. Daí então, ela faleceu. Logo em seguida, mostra que o seu corpo estava em um necrotério. Daí, ela é trazida de volta à vida. Retornou por meio de um objeto misterioso chamado Halo, que foi introduzido nas suas costas. Ao retornar, a garota não entende por que retornou à vida. E aí ela passa a se questionar e tentar descobrir o que está acontecendo. Afinal, ela não é mais paraplégica e possui superpoderes como se regenerar, atravessar paredes, perceber e destruir demônios e outras coisas. Só que ela descobre que quem lhe trouxe de volta à vida foi um grupo de freiras que são guerreiras. E essas freiras pertencem a uma equipe, uma ordem chamada Ordem da Espada Cruciforme, que fazem movimentos contra demônios. E ela também descobre que esse grupo vai precisar dela para liderá-los, pois quem usa o anel nas costas, chamado de Halo, é o líder da equipe. E esse anel não aceita qualquer pessoa, só os escolhidos podem usá-lo. E elas agora vão ter que convencer a Eva a lutar pela causa, afinal, a humanidade corre perigo. E a Ordem é quem protege a humanidade dos demônios e seres malignos que desejam atormentar o mundo, e essa é a base de toda a trama da série. E essa série tem uma pegada ali de religiosidade versus ciência. Isso faz com que tenha um mix de mistérios contra a fantasia. Os efeitos especiais são muito bem feitos. A trama consegue te prender assistindo. Afinal, são 10 episódios que passam muito rápido. Tanto é que eu assisti essa série em um dia, e eu não conhecia a história das HQs, mas eu achei essa adaptação aí muito interessante. No final dessa primeira temporada, deixa um gancho para uma segunda, mas até agora a Netflix não anunciou nada. Só que, na minha opinião, eu acho que vai ter uma segunda temporada. A Netflix só deve estar fazendo aquele charminho ali, esperando dar uma boa audiência e fazer com que os fãs peçam, e ela traz a segunda temporada. Mas e aí? A série é boa? Você é quem decide se a série é boa ou não.
Aqui nesse canal é você quem diz. Afinal, aqui é o único canal onde o internauta sempre tem razão. E aí, é boa ou não é? Diz aí, cara. Gostaria muito de saber. E se você quer mais análises sobre série, deixa aquela curtida aí, nos ajuda aqui no canal. Se inscreve no canal se você for novato. Muito obrigado por ter ficado até aqui. E pra você, um forte abraço. Fiquem com Deus. E tchau!